O serviço está em andamento aqui, ó. Aí como é que tá ficando. As madeiras tá quase toda envernizada, né? Como vocês estão vendo aí, tá faltando aqui essa parte aqui, ó. As paredes já foi dado uma mão de tinta branca. Vai ser tudo branco aqui mesmo. Falta pintar aqui a escada ainda. Aqui o quartinho aqui, ó, já foi também já amassado, já foi lixado, falta só a tinta. Aqui também tá sendo, ó, já foi lixado também, já deu uma mão de tinta. Agora estamos aqui, ó, em andamento aqui, ó. Thiago pintou, tá na área aí. E aí, Thiago? Já tá dando a segunda demão já de tinta aí, ó. E vamos que vamos. Continue assistindo o vídeo aí que ainda vai ter mais, tá bom? Thiago tá ali em cima ali, ó. Finalizando a parte mais alta. Aqui já está finalizado a parte de fora, né? Falta depois por dentro mesmo da baia. Mas estamos finalizando aqui já, ó. Esse foi o vídeo de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa aquele joinha, comente, compartilhe. Tá bom? E se Deus quiser, logo logo vai ter outro vídeo aí finalizando tudo mesmo. Aí eu passo pra vocês. Fique todo na paz.